Aviso importante aqui no início do vídeo, estou ao vivo agora lá na Twitch, twitch.tv/saulo. E mano, está rolando lives todos os dias lá na Twitch, e todas as lives estou sorteando uma faca exclusiva só pra quem tiver na live, então já cola, twitch.tv/saulo e vem assistir o Saulão ao vivo, é nóis! Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO, nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, eu vim aqui fazer um vídeo um tanto quanto especial. Hoje eu vou fazer 10 contratos de troca pra tentar ganhar a 5-7 Blue Gem. Sim, é uma 5-7 bem cara e sim, eu tive essa ideia do canal do Cachorro 337, meu amigo. O Cachorro fez um vídeo fazendo 5 contratos pra 5-7 Blue Gem. E hoje é a minha vez, vou fazer 10 contratos pra tentar ganhar a 5-7 Blue Gem. Tomara que dê certo, então já fica desde já que quem quiser assistir o vídeo do Cachorro 337 é só procurar aí no YouTube, atualmente o maior youtuber do Brasil de skins de CSGO. Se você quiser acompanhar, fica a dica, dog, tamo junto, um abraço do Saulão pra você. Já manda, mano, manda esse vídeo do Saulão lá no Instagram do Cachorro pra ver o que que ele fala, se ele vai ficar bravo de eu estar fazendo um vídeo igual dele ou se ele vai ficar feliz de eu estar fazendo essa homenagem a ele. Tamo junto, dog, é nóis. Então se você é novo aqui no canal, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Lembrando, esse vídeo, como todos os outros aqui do canal, é patrocinado por CSGO.net, o melhor site de abertura de caixas atualmente. Se você quiser depositar no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 35% de bônus no seu depósito. Além de ganhar os 35% de bônus no seu depósito utilizando o cupom SAULO, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de novembro é de uma Butterfly Aço Azul no valor de R$2.800. Para participar é só depositar no CSGO.net utilizando o cupom SAULO e mandar print nesse formulário que tá aí na descrição. Lembrando que você pode utilizar o cupom SAULO quantas vezes você quiser e quanto mais vezes você depositar utilizando o cupom SAULO, maior é a sua chance de ganhar. Então boa sorte a todos, link do CSGO.net tá aí na descrição. Bom, eu tô com R$688 aqui na Steam, vamos ver se vai dar para fazer esses 10 contratos mesmo ou eu vou ter que vender mais alguma coisa para fazer esses contratos. Porque sim, eu vou fazer 10 contratos pra Blue Gem. Essa aqui é a 5-7 que a gente quer. É uma 5-7 Case Hardened que pode ser que venha Blue Gem. Então, tipo, a gente tem que ter a sorte de ganhar a 5-7 e depois outra sorte de vir Blue Gem. Se vier Blue Gem, tamo safe. E essa 5-7 é da caixa de armas 2 do CSGO. Uma caixa que custa R$16. Vamos abrir 3 caixas dessa lá dentro do jogo antes de qualquer coisa. Vai que eu já ganhei a 5-7 de uma vez. Já entrou aqui, ó, 3 caixas de arma 2 do CSGO e vamos ver se a gente consegue fazer essa mitagem de ganhar uma Case Hardened Blue Gem com apenas 3 caixas. Seria insano. Vamos lá, primeiro então. Imagina só se vem a 5-7 Blue Gem. A primeira já não veio. Vamos, a segunda. Vem 5-7. Não veio a 5-7 Blue Gem, mas veio a MP9 hipnótico, que é bem bonita. Ela veio Factory New e pode sim ter compensado. Vamos ver quanto que ela vale? R$25, compensou. Compensou mais ou menos, né? É, mais ou menos, mas compensou pelo menos. Vai. E a terceira? Mais uma skin roxa, agora a nova grafite. Vamos ver quanto que ela vale? R$35, safe. Essa compensou bem. Bom, e pra quem não entende muito de contrato, como é que funciona? Eu tenho que colocar 10 skins da raridade azul pra ganhar uma da raridade roxa. Se eu colocar 10 skins azuis dessa mesma caixa, eu vou ter 100% de chance de ganhar uma dessas skins roxas aqui. Se eu combinar de outras operações, ela vai variando a porcentagem conforme. Tipo, se eu colocar 2 skins azuis dessa caixa e colocar 8
8 skins de outra caixa, vai ter 20% de chance de vir essas skins roxas e 80% da outra caixa. Deu pra entender mais ou menos, né? Como eu vou fazer os meus contratos com as skins dessa caixa, vai ser 100% de chance de vir essas skins e 25% de chance de vir a 5 Seven. Por quê? Porque tem 25% de chance de vir a Berettas, 25% de vir a Nova, 25% de vir a MP9 e 25% de vir a 5 Seven. Porque é 100% dividido por 4, porque são 4 skins. Pra facilitar um pouquinho a gente, entrei aqui nesse site que já mostra as skins azuis e quais são as mais baratas. Então, no caso, a mais barata é a Teco Teco Crimson Web. E é ela que eu vou comprar pra fazer esses contratos. Eu vou comprar ela na raridade Minimal Wear. Cada uma custa R$10, mais ou menos. Vamos lá, eu vou comprar primeiro essas 10 por R$10,03. Bora. Então, eu tô gastando R$100 pra fazer um contrato. 10 contratos eu vou gastar, em média, R$1.000. Ó, pra vocês verem como que já ficou mais complicada a situação. Até aqui, R$11,64 tá parecido com o antigo valor, né? Só que depois fica complicado, porque já vai pra R$14,16. E se a gente for comprar mais skins iguais, R$17, mano, já fica muito caro. Então a gente vai pular pra outra skin. Então eu vou comprar aqui as 100 skins e já volto com vocês. Então, galera, já comprei aqui as 100 skins, ó. 25, 50, 75, 100. Mano, foi muita grana que eu gastei, muita grana mesmo. Mas vamos tentar ganhar essa 5 Seven Case Hardened. E ainda sobrou R$100 aqui daquela grana, vamos abrir também naquela caixa preta. Vamos abrir mais 3 aqui da caixa de arma 2, além de fazer esses 10 contratos. Vamos que vamos, ai meu Deus do céu, bora. Vai, eu sei que comprar fora do mercado da Steam fica bem mais barato se eu fosse comprar, sei lá, num site de troca, alguma coisa do tipo. Mas vamos fazer assim mesmo. Bora, destrancar primeiro recipiente, tá gravando, né? Tá gravando. Vai que vem a Case Hardened Blue Gem. Não, a primeira não. Segundinha. Não também. Terceirinha. Não também. Tá, pelo menos essa aqui veio Factory New. Ó, dá até pra fazer um contrato com elas também. Então, galera, olha só. Essas aqui foram todas as skins que eu comprei. Vieram até algumas com adesivos antigos, ó, da Fnatic 2015 e tal. Mas vai tudo pro contrato, não quero nem saber. Vamos começar aqui então. E, mano, eu vou simplesmente fazer assim, ó. Nem vou ver qual skin que tá indo. Só vou colocando aqui, ó. Só vou colocando e não quero nem saber. Ó, tem um da Kinguin, mano. Bora. Primeiro contrato, 5, 4, 3. 2, 1, foi. Ai, veio a nova. Lembrando que eu gastei mais ou menos R$1.000 pra fazer esses contratos. Tem que vir pelo menos uma Case Hardened Blue Gem, mano. Contrato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cada skin dessa vale mais ou menos R$10. Então, eu gastei mais de R$1.000. Gastei uns R$1.100, R$1.200 mais ou menos pra fazer tudo. Berettas. Dois contratos, já deu dois ruins, mano. Bora. Terceiro. Veio a 5 Seven, porém não veio Blue Gem. Ah, mano, tá bom. Vamos ver o float que ela veio. Ela veio pouco usada, com float 0.10. Veio até um pouco roxa na ponta. Bonita a 5 Seven, mas não vale muito não, porque tem azul e tem dourado. Não é Blue Gem, nem Gold Gem. Vamos que vamos. Quarto ou quinto contrato? Acho que já é o quinto contrato, mano. Foi. Mais uma 5 Seven Case Hardened, porém, novamente, não veio Blue Gem, veio com float 0.11. Veio com uma quantidadezinha de azul no meio, uma quantidadezinha de dourado na ponta e atrás, só que não veio Blue Gem. Então já foram 1, 2, 3, 4 contratos, agora é o quinto. Vamos lá, o quinto contrato, vamos ver se agora vem a Blue Gem, hein. Já veio duas Case Hardened, mas nenhuma Blue Gem. Ai, se viesse a Blue Gem, seria safe do safe do safe, vai. Foi! Ai, Berettas. Aí não. Ai, meu Deus do céu. Colocando tudo aqui no contrato. Foi! Vamos lá. Mais um. Mano, tem que vir a Blue Gem, pelo amor de Deus. Vai! Foi! Mano, já foram, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 contratos. Vamos para o oitavo. E a esperança, cada contrato que dá ruim, diminui um pouco mais. Bora.
Nono contrato. Bora, bora, vai dar bom. É agora, tô sentindo. Blue Jam, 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 Blue Jam. Mano, veio 4 novas seguidas. Seguidas. Quanto que vale essa? R$20, mano. R$20. A gente gastou R$100 pra fazer cada contrato. Ai, meu Deus do céu. Tá. Último contrato. Na verdade, tem como fazer mais um, porque vieram algumas skins no, nas caixas que a gente abriu. Então vai sobrar algumas skinzinhas aqui que dá pra gente jogar no contrato. Vai. Penúltimo contrato. Agora sim, último contrato, só que esse contrato não vai ter 100% de chance de vir dessa operação. Ó, vai ter 40% de chance de vir dessa operação e o resto de outras operações. Deixa eu ver o que eu tenho aqui de interessante pra colocar nesse contrato, mano. Pra fazer o bagulho dar bom, tá ligado? Pra fazer o bagulho dar certo, dar legal. Eu queria algumas skins da caixa prismática, mano. Porque a caixa prismática pode vir AWP Ateris e ela é bem legal. Aqui, ó, essa daqui é da Prisma. Verdade, vou selecionar aqui por coleção, eu sou meio leigo, né? Aqui, colocar aqui todos esses aqui que pode vir a AWP Ateris também, além da 5-7 Case Hardened. Reveio um MP5. Ah, mano, todos os contratos então, conseguimos 2 5-7s e nenhuma veio Blue Jam. Então fizemos 11 contratos pra tentar 5-7 Blue Jam e não conseguimos. Vamos ver se a minha sorte tá aqui no CSGO.net hoje. Coisa rápida, mano, coisa rápida. Vamos começar abrindo aqui 10 caixas do Coldzera. E se liga, Saulinho hoje não tá pra papo não, mano. Saulinho hoje o bagulho tá doido, o processo tá lento. Dali. Já veio faca, veio AK-47 Case Hardened, mano. AK-47 Case Hardened, $82. Ó, o Cold, nossa! O Cold tá bolado, deu bom demais. Vamos mais 2 do Cold. E vamos solicitar aquela AK Case Hardened, né, mano? Vai que ela vem do Jam, aí não está safe do safe. Não também. Ainda temos $700, mano. O que a gente vai fazer com $700? Se liga. Com esses $700 eu vou abrir 4 caixas de faca, mano. Foi. Ai, papito. Ó. Não sei se deu muito bom, mas uma Karambit Blue Steel veio. 241, uns 560. Mais ou menos. Ó, e tinha algumas skins de outra hora que eu abri caixa aqui no CSGO.net que estão aqui ainda no site, mano. Se a gente vender tudo, a gente tem $2.270 no nosso inventário aqui. Tá, vamos solicitar aqui essa AK Case Hardened, que nós queremos, né? E, mano, a gente tem 8 facas e luvas aqui no CS, aqui no CSGO.net. Deixa eu vender todas as skins aqui que eu não vou querer ficar. Tipo, essa, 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 essa. Vamos ver quanto que vai dar só nessas vendas aqui assim, mano. Ó, ficou no nosso inventário $1.500 e ainda temos $700 aqui pra gastar. Então temos mais uma chance e eu vou abrir na caixa New Knives. 4 New Knives pra gente ver o que vai vir de bom aqui, mano. Dali, por favor, que vem uma faca muito top. Veio uma Talon Scorched. De 132, eu achei que ia valer mais, mano. É, não deu tão bom assim, não. Então, se a gente vender tudo, temos $2.100 e poucos. Vamos vender essa daqui de 95 e essa daqui de 85. A gente temos 10 skins aqui no inventário, correto? Então, a gente tem $190 e ainda dá pra abrir mais uma caixa de faca. Eu quero ficar só com faca no inventário, tá ligado? O bagulho é louco, processo excelente, só faca no inventário hoje. Dali. Mais uma Ursus Case Hardened. Tá, quantos dólares que ela vale? 155. Vendi mais uma faca, estamos com $156 aqui ainda. Vamos fazer o seguinte, mano. Quero abrir uma Bitcoin. Uma Bitcoin só uma. Só pra ver qual que é da fita, tá ligado? Uma Bitcoin, tá custando $90 a Bitcoin, mano. Só vem. Vamos ver lá no CSGO também, na Steam no caso, se chegou a nossa AK, Case Hardened, que nós tá torcendo pra ser Blue Jam. Deu uma Buzzkill, mano. Deu. Nossa, uma buzzkill de $91 veio. Deu uma buzzkill de $91. Safe, safe. Tá, ainda estamos com $157. Mano, vou fazer o seguinte: vou abrir 3 caixas. 2 caixas de faca que pode vir também. Ah, skins vermelhas. Tomara que venha a faca, né? Veio uma faca e uma Golden Coil. 121, a gente gastou 130. Vamos mais 2. 137, a gente gastou 130. Mais 2, 101, mais 1. 62, mais 1. 22. Dá pra ver mais 1.
Vi uma alga que rabara a CEP de $300, papito. Safe? Safe do safe? Se a gente vender tudo que temos aqui, então temos 2.285 ainda safe do safe. Vou deixar essas skins todas aqui guardadinhas pra ver o que eu vou fazer. Acompanhe no próximo vídeo aqui do canal. Na verdade, não sei, né? Não sei se eu vou pegar isso pra mim, não sei se eu vou fazer vídeo. Vamos ver o que vai dar. E, ó, chegou aqui a Carla, veio testada em campo. Veio com um Titan. Mano, ela veio com um Titan 2016. Eu não sei se esse Titan vale alguma coisa. E veio também com dois Dignitas. Na verdade, o Titan é 2015. Deixa eu ver se esse adesivo vale alguma coisa. Ó, esse adesivo vale R$80, mano. Safe. E já vamos ver como é que tá essa casinha. Vamos ver se a gente vai pegar ela pra nós. Se liga, rapaziada, até que ela veio legal, hein, mano, com bastante azul. O float dela tá 0,36, mas ela veio com azul bem posicionado, mano, ó. Em cima, mano, essa casinha tá muito louca, eu vou pegar ela pra mim sim. Já é minha, com Titan, ha, segura. Ah, mano, quer saber? Eu vou meter loucura, mano. Vou fazer loucura. Vou fazer um contrato com as skins aqui. A única skin que eu vou guardar... Na verdade, eu não vou guardar skin nenhuma, mano. Eu vou tentar um aprimoramento aqui de uma de $150 pra uma de, sei lá, 230. Vamos ver se essa Case Hardened vira uma M9 Crimson Web. Virou! Virou uma M9 Crimson Web. Então já tivemos um profitzinho aí. Agora a gente tem outra Case Hardened aqui, que dá pra gente tentar fazer ela virar uma M9 Lore, 51%. É, deu ruim agora. E agora a gente chega aqui no contrato, mano, e coloca tudo no contrato. Tudo, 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 tudo. $2.200 no contrato. 5, 4, 3, 2, 1, foi. No momento, nossos bots não têm itens adequados para criar esse contrato. Meu Deus do céu, meu coração gelou. Sendo assim, vou finalizar o vídeo por aqui. E quem sabe na live de hoje lá na Twitch, eu faço esse contrato muito louco. Me cobrem. twitch.tv/saulo. Chega lá, já deixa o like no vídeo aí, rapaziada, que eu venho nessa. Um beijão do Saulo para todos vocês e fui. Tamo junto, mens.